Galera, Cachoeira do Jamil. Olha, nós estamos a 25 quilômetros do Grajaú, gente. Paga R$20, você fica o dia todo aqui. Muito bom, olha lá, ó. Dá um loop aí, ó. Muito bom mesmo, gente. Vale a pena vir. Dia 11/3/2018. Mais uma, perto de casa. Já fui em tantas longe e essa aqui perto. Um abraço.